Olá! Bem-vindo à Vida com Planejamento. Eu me chamo Nina e no vídeo de hoje eu venho compartilhar com vocês o meu Cash Stuff, que nada mais é do que o meu planejamento de gastos aqui do mês de junho. Então, se você gosta desse tipo de vídeo, vem comigo. Eu começo aqui anotando nesse meu planner, mas você não precisa ter planner, tá, gente? Pode pegar uma folha ou um caderno, uma planilha no Excel, um bloco de notas no celular. Aplicativos também, tem alguns aplicativos que também fazem essa função de controle. Então, assim o que for melhor da sua preferência o que condiz ali com a sua realidade onde você consiga fazer esse controle com maior facilidade porque se às vezes a gente complicar demais a gente não vai conseguir fazer no dia a dia e esse daqui é um controle que a gente tem que fazer sempre tá eu por exemplo eu anoto aqui os gastos diariamente no máximo a cada dois dias então assim se não for se for uma coisa chata se for uma coisa muito maçante muito difícil a gente não vai aderir então assim a minha primeira dica faça de um jeito que você consiga fazer sempre e que seja assim de mais rapidez, sabe? Que seja assim, leve, fluido. Porque se tiver muita dificuldade, você certamente não vai conseguir uh, fazer e anotar todos os seus gastos. Então, eu começo aqui eh, escrevendo todas as minhas categorias de gastos, tudo que eu preciso ali comprar e fazer no mês. E também aqui na segunda coluna, eu limito todos esses gastos. E por que eu limito? Porque certamente, se eu não limitar, se eu não colocar um controle ali, uma meta, o um máximo de gastos, certamente. Eu vou gastar mais do que eu precisava, tá? Então, é basicamente por isso. Ao final, eu somo e eu sei que esse valor é o valor máximo que eu posso gastar no mês com as minhas uh, demandas, com as minhas necessidades básicas do mês. Agora, eu vou explicar um pouquinho aqui de cada categoria e também vou fazer a distribuição desse valor com vocês.

Os 5.800 reais. A primeira categoria, que é a categoria de mercado. Essa categoria é para a nossa alimentação, né? as compras de supermercado ali de alimentação, de higiene, de limpeza, enfim, de tudo assim que a gente precisa ali de supermercado. Uh, eu queria dizer que a gente faz as nossas refeições em casa, tá? Exceto eu e minha filha, que a gente faz, eu faço no o almoço ali no meu trabalho e a minha filha faz na escola. Mas o restante, todas as nossas alimentações são feitas em casa, inclusive meu marido leva marmita. E também, gente, eu queria dizer que algumas pessoas podem achar que esse valor é muito alto, né? Eu separei hoje dois mil e cinquenta reais pra alimentação, para compras, na verdade, de supermercado. Mas, assim, gente, aqui em casa a gente tem a, a rotina de jantar. E, assim, não é o jantar... Eu acho chiquérrimo, tá, gente? quem Assim, ah, eu não janto, eu tomo um chá com bolacha. Ah, eu acho chiquérrimo de verdade, tá? Não é zoando, não. Eu acho muito bacana. Mas aqui em casa a gente come e muito no jantar, tá? É como se fosse um almoço, assim... E às vezes repete sabe então assim, a gente come bem, tá toda a nossa família até as crianças que, que eram assim para comer menos eles comem bem também graças a Deus, não é reclamando, né mas assim a gente é uma família que a gente é acostumada ali com arroz, feijão carne salada, então assim a gente come bem, então eu acho esse valor de dois mil cinquenta reais um valor bem ok para alimentação né para todas as demandas ali de supermercado para cinco pessoas, ainda mais gente a gente vendo do preços das coisas, porque assim. Uh, estão tudo muito caro, muito caro, gente. Eu faço compra em mercado atacadista, né? Principalmente, porque eles estão assim, com um valor mais acessível, não é tão, mas ainda é mais do que se comparado com os outros supermercados. Então, eu faço compras ali no mercado atacadista. Normalmente eu faço duas compras grandes por mês, ali depende da promoção, né? Se tiver mais promoções, eu vou fazer mais compras grandes. Mas assim, no geral eu faço duas por mês. É que eu compro aquele mais grosso sabe macarrão arroz feijão, essas coisas mais, mais maiores assim de volume e de preço também faço a compra ali de carne também mais ou menos duas vezes e assim durante a semana uma vez por semana mais ou menos a cada dez dias no máximo eu faço compras de fruta e legumes então é mais ou menos assim que eu faço essa distribuição da, das minhas compras de supermercado então aqui nós separamos 2 mil e cinquenta reais então vamos ver aqui 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Então, temos 2.050 reais. Então, eu vou aqui no meu envelope de mercado e vou colocar esse dinheiro aqui dentro. Agora, categoria de abastecimento de carro, né? Que também é o nosso transporte. Uh, a gente gasta bastante. 1240 Eu planejei para gastar nesse mês, por aqui. Porque eu já contei em outros vídeos, mas eu gosto sempre de explicar novamente, porque tem bastante gente, gente nova chegando. Bem-vindos novamente. Porque a gente mora em uma cidade afastada, né? E aí a gente precisa do carro para ir trabalhar, que é mais ou menos ali uh, uns 40 minutos de carro. E também quando a gente faz compra é outra cidade, quando a gente vai no médico é outra cidade. Então, assim, a gente basicamente depende do carro para tudo, né? É muito bom morar aqui, porque aqui. É extremamente calmo, sabe? Não tem barulho, sabe? Você acorda assim com o barulho dos, dos passarinhos. Então, assim, é muito tranquilo morar aqui, é muito gostoso de morar aqui. Só que tem esse ônus de ser longe de tudo, tá? Uh, estamos pensando, não é uma possibilidade ainda, né? Não é uma alternativa, mas, assim, estamos planejando, estudando, verificando, pedindo a Deus orientação para que Ele nos ajude a fazer a melhor escolha, a escolha que for assim. Que, que tiver ao nosso alcance e que for da vontade dele uh, da gente nos mudar para a cidade que a gente trabalha, porque basicamente lá é a nossa vida né a gente uh, a minha filha estuda lá, a gente trabalha lá, o meu sogro minha sogra mora lá a minha avó mora lá, então assim toda a nossa vida tá lá, então assim se for da vontade de deus a gente está estudando a gente está pedindo muita orientação. Se for da vontade dele, a gente provavelmente no ano, no ano que vem a gente vai fazer essa mudança, tá? Um, por enquanto é só isso, tá, gente? É só aqui uma uma confissão, só um bate-papo. Assim, não tem nada fechado, mas eu só queria justificar, porque talvez esse valor aqui caia assim um terço, sabe? Hoje a gente gasta 1.200, se a gente for morar lá a gente gaste 400, tá? Então essa diferença aí provavelmente daria para acrescentar no aluguel. Que a gente vai pagar lá, porque a princípio a gente quer alugar um apartamento, tá? Então, hum, talvez fique melhor também, com certeza, pela questão do tempo, porque lá a gente vai conseguir chegar muito mais cedo em casa, né? A escola da minha filha fica 10 minutos de carro, então, tipo assim, daria pra minha mãe ir de a pé buscar ela. Então, assim, seria muito bom também, não só pela questão financeira, mas principalmente por essa questão de tempo porque a gente poderia descansar muito mais, aproveitar muito mais. Então, é uma coisa que a gente tá estudando e peço para que vocês rezem, orem para que seja feita a vontade de Deus na nossa vida nessa escolha, tá? Então, aqui em abastecimento, a gente vai pegar aqui 1240. Então, 2 4 6 8 10 12 1200 e 20 e 40. Então aqui em transporte mil duzentos e... opa, o dinheirinho quer sair, ó, mil duzentos e quarenta. Agora na categoria de lazer, como eu contei no último vídeo, né, no vídeo de check-in de gastos, o nosso mês de maio, assim, o nosso lazer foi muito mequetrefe, porque a gente gastou muito dinheiro e um dinheiro muito mal gasto, porque, assim, a gente pedia delivery para comer em casa, porque a gente tava muito cansado, a gente comia todo mundo separado, sabe? E foi, assim, péssimo, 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 foi assim... Um dinheiro muito mal gasto, mas que a gente precisava, né, por uma questão ali de sobrevivência, né, de comer o que tinha ali, né, no delivery. Enfim, vocês estão entendendo, né, gente? Mas assim, não foi um dinheiro gasto que a gente tem aquela memória afetiva, sabe? Dos momentos com a família, da gente brincando, a gente assistindo um filme, enfim. Então, nesse mês de junho, eu separei um valor um pouquinho maior para que a gente pudesse aproveitar mais. É esse momento de lazer e também com esse dinheiro um pouquinho maior, óbvio, né? Então, eu separei aqui 490. Então, 400, opa, 50, 70, 90. E aqui, gente, a gente vai gastar provavelmente com delivery, tá? Porque a gente não sai muito, mas eu acho que certamente a gente vai fazer escolhas melhores a gente vai comprar coisas que a gente gosta mais, a gente vai aproveitar ali com a nossa família, todo mundo reunido, todo mundo assistindo filme, todo mundo brincando, todo mundo conversando. Então vai ser aqui um dinheiro gasto com muito melhor, muito mais aproveitoso o nosso momento de lazer, tá? Então aqui já coloquei. Então tá tudo certinho. A categoria de imprevistos é aquela categoria que a gente tem, mas que a gente aos é passarinhos cantando, vocês ouviram? Depois eu vou ver na edição se ficou. Então, aqui na categoria de imprevistos, é, é uma categoria que a gente tem, mas que a gente teria para não usar, né? É aquela, aquela, aquele socorro nosso, mas assim, a gente tem, a gente não queria usar. Óbvio que em alguns momentos a gente é necessário usar e que bom que a gente tem ela aqui, né? Porque como a Cris diz, ela é, é uma segurança ali para gente, né? É uma, uma paz que a gente tem em ter esse dinheiro reservado. Pra se acontecer alguma coisa. Então, aqui, depois do mês passado, eu pensei, eu falei: eu tenho que aumentar um pouquinho essa categoria, porque se eu tiver outro mês, assim, difícil, uh, talvez uh, eu não segure as pontas, né? Porque o um mês, assim, você dá um jeito, mas se tornar recorrente, uh, uma diferença tão grande. Talvez eu não consiga absorver em todos os meses, né? Uma exceção a gente até consegue relevar, a gente tem ali de onde tirar, mas se acontecer todos os meses virar uma rotina, aí eu acho que eu não vou conseguir. Então, por isso, eu optei por aumentar um pouquinho essa questão de imprevistos, tá? Não tenho nenhum imprevisto, assim, que eu me lembre de que pode acontecer. As crianças já fizeram os exames, a Mariana tem que fazer outros agora para ver essa questão do fígado, né? Que pode ter sido um, um efeito, né? Uma. Não é sintoma. É efeito, mas eu queria outra palavra. Que pode ter sido uma consequência da dengue, tá? Esse probleminha no fígado. Mas o convênio, ele já, já cobriu esses exames, então a gente não vai ter que pagar nada. As terapias do Matheus também, a gente já tá, já é outra categoria, então aqui nessa questão de imprevistos a gente não tem nada até então, mas eu decidi mesmo assim aumentar o valor só por uma questão de precaução, tá bom? Então, aqui imprevistos para esse mês de junho, eu separei 200, 300, desculpa, 310 reais. Então, 200, 310 reais. Esse daqui, como eu disse, é aquele valor que a gente não quer usar, mas se acontecer alguma coisa, ele tá aqui, por segurança. Por paz pra gente, tá bom? Agora, a próxima categoria é a categoria de remédios. Como eu disse, minha mãe tem vários probleminhas de saúde ali, gente. É cálcio, é no estômago. É... Rins, não, gente. É a diabetes, é pressão. É... O fígado, que ela tem muita gordura no fígado, tem problema no fígado. eu acho que só, né, gente? Cinco, cinco tipos de remédios que eu tenho que comprar todo mês, tá bom, né? Uh, das crianças são remédios de imunidade que também são bem carinhos e para o meu esposo remédio de pressão então basicamente são esses tipos esses oito tipos de remédios que eu tenho que comprar aqui por mês então é um valor sempre alto por esse motivo então aqui em remédios eu separei quinhentos reais então 400, quinhentos reais então esses remédios aqui são os remédios de uso contínuo tá da casa inteira de toda a família então tá aqui a próxima categoria é a categoria de casa. E sim, gente, eu queria comprar alguma coisa, mas não vou comprar, tá? Afinal, gente, mas qual mulher não quer comprar uma coisinha para casa? Né? Uma colher, quer comprar um vasinho para colocar as flores, quer pintar uma paredinha, quer comprar uma cortina, uma almofada. Então, assim, gente, eu queria comprar. Mas nesse mês eu optei por não colocar nada, por não comprar nada, porque tem umas outras categorias aqui. Algumas são novas, outras que vão precisar de um valor maior. Então, aqui, pra esse mês de junho, eu não coloquei nada, tá bom? Agora. Na categoria de filhos, as fraldas do mês, né? O Matheus está desfraldando, mas ainda ele ainda precisa de uma fralda boa para dormir. Então agora a gente está colocando aqui cento reais para essa fralda boa, né? Que normalmente a gente compra da Hugs vermelha. Além disso, a gente não vai precisar comprar esse mês. Pro aniversário da minha filha, eu separei cinquenta reais porque eu acho que nesse mês eu vou comprar a roupinha dela, né? Que ela vai usar no aniversário dela. Então por isso eu separei um valorzinho maior. O troninho do meu filho, tá, gente? Aquele troninho de colocar no vaso sanitário, sabe, para ele conseguir subir. Porque agora ele tá identificando que ele quer fazer o número 2. E aí ele pede para pôr a fralda porque ele tem medo do vaso sanitário. Ele já consegue fazer xixi lá, mas ainda ele tem medo de sentar porque é muito grande e ele meio que cai dentro do vaso, sabe? Então, ele tem medo de sentar. Então, eu quero comprar esse apoio de, de, de assento, né? Uh, do vaso sanitário para ficar melhor para ele. Eu vi alguns na Shopee e estão em média ali de 90 a 100 reais. Então, eu vou colocar aqui 100 reais. Aqui, gente, é, todas essas festas aqui junina é a mesma festa, mas agora eu vou explicar para vocês, vou dar uma dica que funciona para mim, tá? Alguém já disse aqui nos comentários que todo vídeo meu tem uma dica, então gente, anotem, porque essa daqui é a, a dica de hoje. Um, eu gosto, gente, de separar, de detalhar todos os gastos. Por que eu gosto? Porque senão, gente, se eu deixar tudo junto, daqui a pouco eu gastei todo o dinheiro e não fiz tudo que eu queria fazer, sabe? Se, eu vou explicar agora para vocês, ó. Tem a festa junina na escola da minha filha, ela vai dançar. Então eu separei aqui, ó, festa junina, ingressos, que vai ser nenhum, tipo nenhum bar, nem um restaurante, que vai ser 25 reais o ingresso, então a gente vai ter que pagar o ingresso. Aí eu separei a comida, porque lá vai ter docinhos, né? Comidas típicas de, de festa junina, e óbvio, né? Que eu vou querer um cachorro-quente, um milho, enfim, uma canjica. Eu amo canjica, viu, gente? Inclusive, hoje eu comprei uma canjica porque me deu desejo. Eu falei assim, gente, será que é outro bebê? <laughs> Oremos. É, oremos, não sei se sim ou se não, tá, gente? É aquela aquele típico ditado: Deus me livre, mas quem me dera. Então, aqui, e a compras. Eu quero comprar algumas coisinhas pra festa junina. Por quê? Porque minha filha, eu quero comprar um laço e porque minha filha, gente, invocou que ela quer usar maquiagem, fazer um delineado e fazer umas bandeirinhas. Eu vou deixar aqui o modelo da foto que ela viu e que ela quer que eu faça. Detalhe: eu não sou maquiadora. E não tenho nem delineador para fazer isso, nem lápis preto. Então, assim, não sei o que eu vou fazer, tá? Mas eu vou tentar fazer alguma coisa aqui, depois eu mostro foto para vocês. Então, gente, se eu somar aqui, se eu separar um dinheiro aqui, 150 reais pra comprar os ingressos, para comprar a comida e para comprar as coisinhas da maquiagem dela, se eu colocar aqui os três junto, gente, daqui a pouco eu gastei tudo na comida ou gastei tudo no ingresso, né? Eu falo assim, ah, vou pagar o ingresso pra alguém, vou levar minha sogra no meu sogro. Ou senão, eu vou comprar, aí fui lá, comprei uma maquiagem verde, uma azul, um delineado, dois lacinhos, uma meia, sabe? Se deixar assim, se a gente não limitar e não detalhar tudo o que precisa ser comprado, a gente se enrola, e aí quando a gente vê, a gente comprou só um item e os outros, a gente não tem nem mais o que fazer, porque a gente não tem mais dinheiro. Então, eu optei por detalhar tudinho que eu preciso comprar e já deixar o dinheiro separadinho, certinho, para não ter problema, tá? Então, aqui nos ingressos são R$75,00, porque ah, eu, minha mãe e meu esposo, né, nós três aqui de casa, as crianças não pagam, então aqui R$75,00 para os ingressos. A comida é uns 70 reais, né, assim, a gente não vai comer muita coisa, né, porque hoje pelo preço das coisas, esses R$70,00 a gente vai conseguir comprar três cachorro-quente. Né? Imagina nessas festas que é tudo mais caro. Mas, assim, eu imaginei, assim, gastar, sei lá, 15 reais por pessoa, tá? A gente vai em cinco, então vai ser mais ou menos isso. Uh, então, vai ser os 70 reais pra comida. E aqui, compras, né? Que é pra comprar a maquiagem dela ali e os lacinhos, eu coloquei 25 reais. Também, gente, não é para comprar muita coisa, tá? O vestido dela da festa junina a gente já tem, porque eu comprei ano passado, ela usou na festa do ano passado. Eu, que não sou burra nem nada, já comprei um tamanho bem maior para ela usar nos dois anos, né? Que ela usou ano passado, vai usar esse. Quem sabe ainda no ano que vem. Então, assim que eu faço. Uh, ela também já tem a meia calça. O sapato ela vai usar o mesmo que ela tem, porque ela não tem bota, mas ela vai usar um tênis. E aí vai ser isso, tá? Uh, não tem muito segredo não pra essa parte. Então, todo esse dinheiro aqui. Ah, não, ainda tem uma olha eu esquecendo o repelente, gente. Saí da dengue agora e tô esquecendo o repelente. Então, o repelente que aqui tem um obrigatório, ainda mais agora, né, é setenta reais. Então, dois, quatro, seis, sete. Então, nós temos aqui os setenta reais do repelente. Então, aqui, gente, na categoria de filhos, a gente vai gastar, nesse mês de junho, quinhentos reais. Então, vamos colocar aqui o nosso envelope de filhos. Continuando, aqui na categoria de diversos, né, doação. Serão cem reais. Aqui é pra igreja, tá, gente? Pra casa social. Que a gente compra uma cesta e aí o que sobra a gente faz um pix. Normalmente agora no mês passado e provavelmente nesse mês a gente vai fazer pro Rio Grande do Sul. Ah, cabelo da minha mãe. <laughs> gente, eu vou... já tô rindo antes de contar. A minha mãe, ela cortou o cabelo. Ela gosta de cabelo curto assim, sabe? Mais Chanel. E aí ela foi uh, visando, mirando na, no Chanel e voltou com o beiçola. <laughs> gente, não ri, tá? Da minha mãe, por favor. E ela voltou com o Beisola. e aí, gente, ela tá revoltadíssima com o beiçola, porque, com o Beisola, <laughs> com o cabelo dela, por quê? Porque, assim, ele não é liso, e aí, gente, parece que ele fica mais armado dos lados, aí ela, ele fica, ela fica mais parecendo o Beisola ainda, e aí ela tá revoltadíssima <laughs> com o cabelo dela, e aí, ela falou assim, Nina, compra um negócio pra, pra alisar meu cabelo, porque eu quero alisar meu cabelo, e aí eu vi no site da Forever Liz, eu acho que é isso, e lá eles vendem um kit lá, assim, amônia, não sei o que, gente. Eu não entendo nada disso, tá, gente? Não entendo mesmo. Eu só vi lá que tinha umas fotos bonitas, eu falei, vou comprar, mãe. E aí eu vou dar meio que de presente para ela, eu coloquei aqui no meu planejamento pra comprar, tá? Depois eu mostro aqui pra vocês. Eu vou colocar também no Instagram, tá, gente? Então me sigam lá no Instagram, gente, porque eu posto lá todo dia, quase toda hora. Então, siga lá, tá, gente? Vou deixar aqui, ó. Eu deixo sempre na descrição de todos os vídeos, é só você clicar lá, me seguir, falar, ah, eu vim aqui do YouTube do seu vídeo. E eu faço um coraçãozinho pra vocês e a gente conversa e eu respondo todo mundo, tá? Então, eu vou comprar o cabelo, da, o cabelo da minha mãe. Não, eu vou comprar o creme para alisar o cabelo da minha mãe. Então, é 110 reais já com frete. Eu vi que tem um fretezinho lá, então eu vou comprar. O uh, que mais? E a recarga do celular, né, gente? Que é de lei aquela recarga no celular de 20 reais, porque a gente tem o, o celular, né, a conta pré. Eu não tenho conta no celular, então o meu é pré e eu tenho que recarregar sempre que possível. Então, aqui na categoria de diversos, a gente vai aportar. Nesse mês de junho, duzentos e reais. Então, deixa eu colocar aqui. Isso. Prontinho. Ó, prontinho. Agora, na categoria de Nina, o livro... Eu quero ler, eu quero comprar um livro novo, gente. Eu vou voltar meu hábito da leitura, tá? Confesso que agora no finalzinho de, de maio, quando as crianças já estavam bem, eu fiquei com um pouquinho de preguiça mesmo. Vou assumir, não vou mentir para vocês. E aí, mas eu quero retomar essa rotina de leitura, de estudos, enfim, de tudo assim que, que é bom para mim, né? Que no começo ali é um pouquinho tira a gente do nosso conforto, né? Do nosso modo ali de vida como uh, posso dizer assim, relaxado não, mas sabe quando a gente empurra tudo com a barriga? Então volta ali com a nossa disciplina, então eu quero voltar a ler e quero fazer o meu livro do conhecimento. Então aqui em livros eu separei 45 reais, porque eu vou comprar um livro esse mês, eu vou voltar ao hábito da leitura. Também, gente, comprei uma meia calça né, eu já comprei na Shopee, na Shopee não na Shem, tô eu rezando aqui para não ser taxada, tá, eu estimei gastar aqui 40 reais, porque vai ter a festa junina da Mari, e aí eu quero ir né gente, tipicamente com um vestidinho, uma meia calça, uma botinha, então eu percebi, eu fui usar minha meia calça no último final de semana, a minha unha tava grande, aí rasgou a meia todinha eu fui puxar a meia, a minha unha sa saiu rasgando a meia todinha então agora eu não tenho meia calça, e aí por isso que eu comprei essa, e por último mas não é o menos importante, o ei 110 reais. O gente, que é minha proteína, para mim voltar a fazer meus exercícios, para mim comer mais proteína, para focar aqui no meu emagrecimento, e no meu bem-estar geral. E da minha família também, porque meu esposo também vai aderir. Então, aqui em Nina, eu separei esse mês 195 reais. Então, vamos colocar aqui. Para o canal, eu quero comprar um porta-envelope, uh, porque a minha pasta sanfonada, essa daqui, ó. Ela. Tá ficando muito abarrotada, porque eu tenho 24 envelopes desse. Aí ela fica muito abarrotada. Ela fica meio assim, sabe? Aí, ó, ela fica meio assim, sabe? E aí eu, eu tenho medo de estragar, de rasgar, sabe, isso daqui. Então, eu quero comprar um porta, um porta. É, como se fosse um plástico, assim, sabe, gente? Um porta-envelope. Ele é assim, sabe? Ele fica tipo uns envelopes dentro de outro, sabe? Dentro de um saquinho. Uh, eu vou tentar deixar a foto para vocês, porque eu acho mais fácil. Eu vi aqui na, na Shopee, e aí eu quero comprar eles, é baratinho, tá? Tanto que eu separei aqui 20 reais pra eles. Aqui, eu também separei o cartão de memória, eu separei 110 reais. E o que, que tem a ver o cartão de memória com o canal? Uh, o meu celular, ele não, não tinha cartão de memória, né? E toda vez que eu gravava, eu gravava um vídeo por vez, e aí eu tinha que editar ele. Ver se tava tudo certo, apagar os dois, né? O editado, tinha que subir pro YouTube antes... Então, eu tinha que apagar o original mais o editado para conseguir gravar outro. Então, porque meu celular tava sem memória, né? Então, como eu tô gravando agora aqui em casa, eu tô gravando só de final de semana. Então, eu não posso gravar um vídeo por semana, porque algumas semanas terão dois vídeos. Então, eu tento gravar aqui o máximo possível. Todo final de semana, pelo menos, eu tenho que gravar dois vídeos. Aí, imagina, eu tenho que gravar, editar, postar, depois gravar outro. Demanda de muito tempo. Quem, quem faz edição aqui sabe. Então. Eu optei por comprar esse cartão de memória para investir. Inclusive, foi o investimento mais caro aqui do canal, tá, gente? É, com certeza, esse valor aqui de 110 reais. Então, é por isso que eu optei por comprar o cartão de memória, tá bom? Então, eu vou colocar aqui no envelope do canal. A gente tem previsto gastar aqui, então, nesse mês de junho, 130 reais. Por fim, mas não menos importante, nós temos o presente da minha prima, que é aniversário dela... Onde aqui, eu separei 80 reais. Então, dois, quatro. Cinco, seis, sete, oito. Eu separei 80 reais. Ela vai fazer três anos. É, eu comprei uma roupinha para ela na Shein. Estou aguardando não ser taxada. Espero não ser. Aí, no próximo vídeo de comprinhas, eu mostro para vocês. Se eu fui taxada, quanto eu paguei, tudo mais. Uh, é bem bonitinha a roupinha. Eu vou deixar aqui uma foto para vocês também. Aqui... Em dia dos namorados, né? Que é ali entre presentes e aniversários. Eu separei 65 reais. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... 75? Calma aí, gente. Calma aí. 2, 5, 6, 7, 8... Calma aí, deixa eu ver aqui se tem alguma coisa errada. Deixa eu ver aqui, tem que ter... Deixa eu ver aqui. É, aqui tem 130. Deixa eu ver menina. Nina. Nina tem que ter 195. Então, 2, 4... Calma aí que eu acho que é aqui. 2, 4, 6, 8, 9, 195. Não, tá certo também. Será que eu fiz a errada? Calma aí, gente. Então, vamos ver aqui em diversos. Diversos a gente tem que ter 240. Em diversos. Ah, tá, gente. Ó, aqui em diversos era pra gente ter 240 e aqui só tem 230. Então, aqui, 240. Viu, gente? Às vezes acontece uma coisa dessa, mas eu vou mostrar aqui pra vocês. Porque é a realidade, né? A gente não acerta tudo, ninguém é perfeito. Então, prontinho. Então, agora, voltando aqui para os dias dos namorados. Opa, esse dinheiro aqui é da onde, gente? Ah, tá, é o último, né? É do Ah, não, daqui é da minha prima, tá certo? Então dois, quatro, cinco, seis, sete, oito da roupinha dela da Shein, que eu já comprei, espero não ser taxada. E agora aqui para o Dia dos Namorados que são sessenta e reais. Então um, dois, três, quatro, cinco, seis, sessenta e Ah, o que, que eu vou fazer com esse dinheiro nos Dias dos Namorados? Eu vou fazer um fundir em casa, tá? Eu tenho um aparelho e aí eu vou fazer um creme bechamel. Acho que é bechamel que fala, tá, gente? Aquele creme branco, aquele molho branco, né? Eu vou fazer o um molho branco e aí eu vou fazer de salgadinho. Sabe, coxinha, mini coxinha, é... que mais que tem lá? Acho que tem bolinho de queijo. Aí eu vou comprar já os salgadinhos e aí eu vou fazer é, esse, esse fundinho em casa pra gente, tá? Também quero fazer um fundinho doce que eu vou fazer com bolacha wafer. E eu acho que vai ser mais ou menos isso. Também acho que eu vou comprar marshmallow se o dinheiro der as crianças, né? Porque é dia dos namorados aqui é com as crianças. Então, eu vou fazer isso, tá? Eu, eu até pensei da gente sair fazer alguma coisa, mas é tudo muito cheio e também é muito caro. E a gente, assim, é meio antissocial, tá, gente? A gente não gosta de fila, a gente não gosta de lugar cheio. A gente não gosta de ficar no pé, a gente não gosta de música alta. A gente é bem chato, velho. Sabe aqueles velho rabugento? É eu e meu marido para essas coisas. Então, a gente optou por ficar em casa mesmo e aí eu vou fazer essa mini surpresinha, esse jantar diferente pra gente. E esse foi o vídeo de hoje, espero muito que vocês tenham gostado. Eu sei que eu falei demais, me empolguei. Não vale rir da minha mãe, espero que vocês não tenham rido dela. Espero que vocês tenham aproveitado aqui uh, um pouquinho das dicas que eu contei, que tenha incentivado vocês nesse planejamento, tá? Se ficarem alguma dúvida também, podem mandar aqui nos comentários, que eu respondo todo mundo com muito carinho, tá bom? Então, peço já aquela ajuda de sempre, né? Que vocês sabem que eu preciso de vocês, compartilhando com alguém que possa gostar desse tipo de conteúdo, comentando, curtindo, se inscrevendo no canal quem ainda não é inscrito. Então, vocês me ajudam muito. Até o próximo vídeo, um grandíssimo beijo e tchau, tchau!